Isso, olha que só lindo. Eu vou levar nosso apresentação lá. Lá eles vão entrar no barco, sabe? Não, mas é aqui, ó. Tem uma apresentação lá. Vai ter cartão postal desse aqui, aí a gente vê. A gente não lembra. Nós paramos na metade e vai direto para baixo. Paramos na metade. Paramos aqui então. Ainda não. Vai parar aqui nos segundos. Nos dois. Será que é aquilo ali? Parou no clube, né? É. Que silêncio. Espera. Aquela flor lá que eu gostaria de tirar uma foto dela. Daquela pequenininha lá, que está sentada lá. Três mulheres. Que está tudo florescido. Vocês não, mulher. Eu estou sentindo, né? Para ver se eu tenho. Só pode sentar. Não, não, não. O que é isso?